Fala galera do meu canal, tudo bem com vocês? Motos. Galera, se você tem uma Bros, não importa o ano, e tá com barulho na traseira, veja esse vídeo que eu vou ensinar vocês como acabar com esse barulho insuportável, de forma simples e rápida, que eu tenho certeza que você tem uma Bros, já apareceu este barulho na sua moto e muitas vezes você não sabe como resolver. Eu vou ensinar aqui o passo a passo como resolver este problema. Veja só aqui, galera, essa Bros meu aqui tá com barulho insuportável e de cara já dá pra vocês ver quem é o vilão. Mas muitas das vezes não dá de perceber porque ele aqui, ó, que o vilão é esse guia aqui, guia deslizante da balança, né, que serve pra corrente não bater aqui na balança. Esse daqui ele rompeu, que ele era pra ser desse jeitinho aqui, veja só aqui, ó. Era desse jeitinho aqui, ó. Mas ele foi e quebrou essa parte. Mas muitas das vezes não dá de perceber porque ele fica inteirinho aqui, mas nessa parte aqui, ó. Nessa parte aqui tem um desgaste enorme. Esse daqui mesmo, ó, tá bem desgastado. Estão vendo a marca? Ele é pra ser desse jeitinho aqui, ó. E o grande vilão é só esse, o guia deslizante. Veja só aqui o barulho que dá, ó. Imagina você andando, o tanto de vez faz isso aqui, ó. Porque não tá tendo ele pra aliviar e não ter o atrito aqui entre a balança, né? Quantas vezes você passa por buraco e faz isso aqui, ó? Muitas das vezes. E no caso dessa daqui, é fácil de identificar porque caiu. Mas muitas das vezes fica direitinho aqui, ó. Você não percebe nem nada, mas a corrente está encostando diretamente na balança pelo fato da borracha ter acabado. Ela vai, a corrente come tudo aqui e acaba deixando nada. Aí a corrente começa a encostar. Para trocar é bem simples. Não precisa tirar a balança, não precisa tirar essa parte aqui. É muito simples, viu? Não tem necessidade de tirar nada. Só o que precisa tirar é só isso aqui, só os parafusos Phillips aqui. E de qualquer moto é desse jeito aqui, qualquer Bros, viu? Aqui, ó, você afrouxa, é um parafusinho Phillips. Ele tem uma arruelazinha, como vocês podem ver. Aqui, ó, tirei, já caiu já um pedaço, né? Você vai só fazer isso aqui, ó. Lembrando que é bom, galera, você deixar a corrente frouxa, viu? Bem frouxa, para ter um espaço maior para você passar o guia deslizante pela aqui, viu? Se ela estiver bem ajustada, fica ruim. Aqui, ó, basta puxar. Opa, só puxar aqui, estão vendo? Ó, você puxa, você dá uma rodada aqui para ajudar. Veja só aqui como tava isso daqui, ó, galera. Ó. Tava nas últimas. Aqui, esse daqui, por mais que não tivesse quebrado aqui, esse daqui tava passando da hora de trocar, porque veja só aqui o estado que tá aqui, ó. Acabou tudo. Veja como é que é o novo, ó. Veja só aqui um novo. Bem grosso material. E olha como tá isso daqui, ó. Muito ruim. Aqui, galera, bem simples, como eu falei pra vocês. Basta você vir aqui, ó. Você vai fazer isso aqui, ó. Você vai colocar, ó. Você vê qual é o lado, né? O lado desse daqui, ó. Você vai colocar aqui e vai passar ele até você poder ver aqui nesse outro lado aqui, ó, para poder puxar. Se quiser tirar para facilitar, tirar essa tampa aqui, você tira, mas se não quiser, não tem necessidade não. Eu mesmo aqui eu troco sem precisar tirar essa tampa, viu? Não é nem um bicho de sete cabeças não, é bem simples. Vamos lá, ó. Você vai empurrando aqui, tá vendo aqui, ó? Já tá começando a aparecer aqui. Vamos lá. Ó, ele apareceu aqui já, não sei se tá dando de vocês ver, mas tá dando, eu tô mexendo aqui ele aqui, ó. Você vai, empurra mais um pouco para ele poder fazer a curva. Retomando o vídeo aqui, galera, ó, como eu falei, já tá aqui já, né? Vamos continuar aqui, ó. Você empurra com essa mão e vai guiando com a outra mão aqui, ó, tá vendo? Você empurra, tá vendo que já apareceu bem aqui? Você vai agora dar uma rodadazinha na corrente, ó. Aqui, ó, já apareceu aqui já. Você segura. Segurar aqui agora, ó. Você ajeita a parte de baixo. E agora é só sair puxando aqui, ó. Não tem nenhum segredo, ó. É bem flexível, não tem necessidade de tirar a balança não, viu? Aqui, ó. Você tira. Você vai rodando aqui a roda para ela fazer o guia vir. Ó, pronto. Já veio. Que tem um furozinho aqui em cima e outro embaixo para colocar os guias, tá vendo? Ó, tem um guia bem aqui e tem outro lá. Você botar dentro do furo, viu? Não tem nenhum mistério. Coloquei dentro de um. Vamos lá. Deixa eu caçar o outro aqui também. O outro tá bem aqui na frente. Deixa eu ver aqui. Opa. Você estica bastante, viu? Pronto. Entrou. Agora aqui é só centralizar. Você puxa essa outra parte aqui também. Para poder aparecer o furozinho aqui, tá vendo? Aí com a arruelazinha que é própria e o parafuso já juntos, você vai, segura a arruela com o parafuso no lugar. Vamos lá. Você centraliza mais, ó.
Pra ficar bem dentro, a argoela bem dentro desses furozinhos aqui. E finalizado, ó. Agora, ó, pode abater, ó, que tem ela para amortecer o barulho, viu? E é bem simples, galera. Coisa simples, você mesmo faz em casa, economiza um dinheirão, basta comprar só essa peçazinha. O nome dessa peça aqui, ele é guia deslizante da corrente, ou da balança no caso, né? Deixa eu ver aqui, aqui no nome mesmo aqui, ó, tem dizendo só guia da corrente Bros, mas o nome certo é guia deslizante da balança, viu? Porque tem um guia também no motor. E não é esse. Galera, esse é o vídeo de hoje, viu? Agradeço demais você se inscrever no canal e sentar o dedo no like para fortalecer o canal e pra gente continuar sempre crescendo. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.